objetivo de esclarecer dúvidas e abordar a aplicação da lei federal que trata sobre as novas regras de regularização fundiária urbana e rural no Brasil, aconteceu na manhã desta terça-feira o primeiro seminário Regularização Fundiária Urbana e Rural de Teresópolis, promovido pela Prefeitura através da REURB, Comissão de Análise e Instauração de Regularização Fundiária Rural e Urbana. O evento foi realizado no SESC Teresópolis. A gente pretende apresentar à sociedade o que existe a nível mundial com relação à regularização fundiária e habitação, daí o representante da ONU, a nível federal e estadual, com os representantes do governo federal, o INCRA, e o governo do estado, a Secretaria de Estado de Agricultura, e trazer ao município a experiência de Jacareí, que é o município do interior de São Paulo, que já faz regularização fundiária há algum tempo. Então, o objetivo final é entregar à sociedade uma proposta de regularização fundiária para o município de Teresópolis. Esse tema de reforma ou de todo fundiária é importante ao nível rural e ao nível urbano também. A Prefeitura de Teresópolis está de parabéns, principalmente porque ela está tratando a regularização fundiária tanto na parte urbana quanto da parte rural. E é uma oportunidade de todos os atores envolvidos na regularização fundiária poderem trazer para as pessoas a segurança jurídica que é ter um título de propriedade. E o INCRA está aqui para ajudar, cooperar e no que for possível ajudar o município nessa empreitada, que é uma grande empreitada. E eu parabenizo a iniciativa. E o que a gente está discutindo aqui é levar as pessoas a essa condição, a serem donas da sua terra, a uma questão de empoderamento, de posse, de pertencimento, para que elas possam passar para os seus filhos, que elas possam ter ali o seu imóvel, o seu terreno valorizado, possam buscar empréstimos nos bancos para poder fomentar a sua atividade econômica. E chegamos agora uma proposta de lei, onde nós vamos levar à Câmara para que seja regulamentada essa REURB e para que a gente dê ali o devido tratamento na questão social e econômica de regularização fundiária em Teresópolis.